Olha, que Deus abençoe sua vida, meu filho. Que Deus abençoe sua vida, meu filho. Um abraço, obrigado pela sua audiência. Obrigado pelo seu carinho. Um abraço especial para todos e para todas que estão nos vendo, nos assistindo, acompanhando o nosso show de informações. Olha, tá dando um delay aí, meu filho. Te liga, hein? Tá dando um delay aí, ó. Te liga aí. Vamos lá, garoto, com as informações. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Que o Papai do Céu abençoe sua vida, abençoe sua casa. Enfim, que você viva momentos alegres e felizes nesta sexta-feira. Sextou! Chegou a sexta, aproximando-se o final de semana. Vamos preparar as energias para o final de semana. Claro que devemos brincar com responsabilidade, serenidade e muita prudência. Então vamos com a informação. Está no ponto aí um trecho da matéria, são muitos assuntos. Hoje nós temos a entrevista da semana. Hoje o entrevistado é um veterinário, hein? Sou biólogo. É um veterinário ou biólogo? O assunto é cobra. Vamos falar sobre cobra. Cobra é um profissional dessa área aí. Eu não sei se é um veterinário ou se é um biólogo, mas é uma pessoa que entende muito bem dessa área. É um biólogo, né? É um profissional que está dentro da alçada dele. Ele vai falar sobre cobras. Você sabe que muitas cobras têm aparecido na área urbana da cidade. Inclusive, recentemente, um banista estava no Igarapé do Irurá. É tradicionalíssimo esse Igarapé do Irurá. Muito conhecido esse Igarapé do Irurá. O rapaz estava lá tomando banho e, segundo a pessoa que estava no Igarapé do Irurá, ele foi atacado por uma sucuri. Uma sucuri. Inclusive, ele disse no relato que a sucuri tinha a grossura de um botijão de gás, então devia ser uma sucuri grande, deu um laço, só que passou por cima da cabeça dele, felizmente, né? Graças a Deus que ela não acertou o alvo, a sucuri. Então várias cobras têm aparecido, também uma cobra que apareceu num balneário aí, que foi muito comentado esse assunto, assustando os banhistas, enfim, aparição de cobras na área urbana da cidade. O biólogo vai falar sobre esse assunto, o assunto é cobra. Daqui a pouquinho no quadro Entrevista da Semana, sempre abordando assuntos relevantes, trazendo personalidades que entendem para tratar de assuntos que vão acrescentar na vida de todos que nos assistem, que acompanham o nosso show de informações. Mas a operação de volta para o cárcere continua de vento em popa. A operação de volta ao cárcere continua de vento em popa. A polícia foi realizar o mandado de prisão, 50 mandados saíram. 50 mandados saíram, expedidos pela justiça. A polícia civil é que está à frente desse trabalho. Realizar uma prisão, cumprimento do mandado de prisão, exatamente fazendo parte aí do trabalho, fazendo parte da operação de volta para o cárcere. Chegando lá, a suspeita é que encontraram droga na casa da pessoa. A polícia foi efetuar a prisão por força de um mandado de prisão, que está dentro da operação de volta para o cárcere. Só que quando chegou lá para executar a missão, cumpriu o mandado de prisão, a polícia encontrou droga na casa da pessoa. Vamos ver um trecho da reportagem? Foi a Helene que fez essa matéria. Tá no ponto, meu filho. Coloca no ar. Solta.